Assistir hey everyone, I'm Jack, uh, aka vocês. McIver. I'm the season's lead on League of Legends. And Caralho, I'm olha o, o olho desse cara, moleque. Tá olhando dentro da minha alma. Tá olhando dentro da minha alma, moleque. Hundred piece nuggets or the cosmetics lead. In the last dev update, Medler and Pabra mentioned we're introducing thematic seasons. So today, we're here to talk more about what a season is, what to expect with the theme, and what the experience is going to be like, both on and off the rift over the uh -huh. years we fleshed out the world and regions of runeterra as well as various alternate da, universes like star guardian high noon or dark star da. we've highlighted these worlds in moments like summer events or narrative drops around champion da, releases beleza. now we want to take that immersion further with our new seasons so next year we're going to have three seasons each around eight patches long where we're going to follow champions around different regions of runeterra Each one is going to have its own theme, but we're going to have an overarching narrative that connects them throughout 2025. Temporada, ato 1, um, ato 2, temporada 2. game as well. Tá, então quer dizer que vai mudar Samuels Rift? Vai pausando porque eu não consigo prestar atenção no vídeo e ler ao mesmo tempo. Pô, mas tu é um incapaz, né, mano? Pausa, pausa. Pelo amor de Deus, tu não consegue ler... Mano, olha o nível, o bagulho. Mano, meu, boa sorte no Enem aí, mano. Tu não consegue ler o que tá na tela. Meu Jesus amado. Não, mano, calma aí, pô. Lê aí. Eu não preciso ler, eu tô ouvindo o que o cara tá falando. Como é que tu assiste um filme? Tu não vê, né? Só lê as figuras do filme. we've had these big releases like swarm or spirit of hearthome uh -huh. they're super memorable and fun but they're also not connected to a larger integrated moment and in seasons we want everything to connect together that means things like gameplay updates modes mini games and champions will mainly have a strong tie to the season's theme we'll have a bunch of skins that celebrate that seasonal theme but we'll also continue to invest in a wide variety of skin lines that are unrelated to the season as well uh -huh. so expect to see cosmetics celebrating lunar revel or things like bees ultimately our goal is to immerse you in the parts of the world uh -huh. that we're visiting from the moment you open the client to the moment you see the victory screen and everything in between Cara, eu gosto Na... muito da ideia, tá ligado? De ai, vamos mudar Samuel's Rift. Ai, vamos fazer não sei o que. E o voice, mano. E o código de criador, mano. E o fim dos scripts. E o ban de placa mãe. Tá ligado? que eu quero saber de teminha de. Ai. Ai, vai ter teminha de Natal e a Tola. Ai, porque vai ter agora. Ai, você vai poder ver o Samuel's Rift. Toda escura... Ai, por que não se... Mano, o cara... O CPF! E quando é que eu vou processar o um cara por ele poder imitar meu, meu game? Descobriu o endereço dele. tip ah. around it, we know that you want to know uh -huh. what season 1 is. So, Quero saber. So, for our first ever season, we are headed to the land of strength and domination... Noxus. Noxus. Legal. Noxus é o... I'm Riot Froxson, lead gameplay designer uhum. for League, and I'm Riot Aberon, project lead of the Summoner's Rift team. Next year, when you step onto the Rift, it look a little bit different. Ó, oh, aqui a gente sabe quem joga LoL e quem não joga. Vocês conseguem identificar qual dos dois joga o um game e qual dos dois só produz coisa para estar tá dentro do jogo? Tempo. Quem será, guys, que joga um League e quem só o cara da esquerda, obviamente. Por que o cara da esquerda joga a galera? Justifiquem sua resposta. Calvo. Exatamente. Exatamente. O japa tem cara de normal, então não joga. Tá dizendo que eu tenho cara de anormal? Entendi. Not than you're used to. They want seasons to be where you can immerse tá yourself bom. in league, especially once you load onto the rift. Calvo, so we've a preview of some of the updates you can expect in season 1 uh -huh. of 2025. You can edit everyone's pode favorite region of Fias Fighters, Cloak and Dagger Magic. And strength, legal que be... vocês aí que tem esses computador Que, mano Tem que, que parece aqueles micro-ondas Que tem que desativar até o tempo Que mostra na tela Vai ser legal, hein, rapaziada Vai dar problema para vocês Galera do PCzinho Mais fraco que a impressora Do trabalho de vocês Vocês estão mal Nossa, vocês estão muito mal Vai acabar com metade do Prata para baixo? Não vai, dog, não vai. Mano, os cara pode lançar uma atualização que o jogo fique, tipo assim, rodando 2 FPS. A galera do Prata vai tá... Mano, o cara do Prata que joga o PC ruim, às vezes ele é o Rock Lee. Já parou pra pensar? O cara joga com 10 FPS, ele é tipo Platina, por exemplo. O Rock Lee sem os pesos. O que ele seria? A gente não sabe. Entendeu? Bota um, um Mano. Ah, você acha que você vai pegar challenge se livrando de um par de pesos? O maluco jogando com 240 fps do dia para noite o um Gian um Magno. Ai meu Deus, que animaçãozinha é essa. Ah não. Até Beyond ele the Noxian Invasion of the Map, we've also made some gameplay improvements and changes for next year. Ah, gameplay First, It wouldn't be a new season without an overhaul to the item system. Tá, não seria Just mesmo. Kidding. But there are some noxian-themed boot upgrades but it's not as simple as picking them up from the shop uh. in fact they come along with a new mechanic feats of strength there are three objectives that your team can claim throughout the game uh -huh. first blood first tower and first three epic jungle monsters if your team is the first to complete two of these three objectives so for example first blood and first tower your tier 2 boots will transform into new versions with slightly better stats Você também vai ter acesso a bootes novos novos que você pode purchar como o final upgrade. Meu! Bonfet... Caralho, mas aí o Jungle ele vai fazer uma diferença bizarra. Nossa, o Jungle Diff! Meu Jesus amado, o Jungle Diff vai. Moleque, o nego perdeu os dois objetivos, os caras já vão falar, rapaziada. Deu top, foda-se. Precisa de strength para celebrar sucessos de early game sem imediatamente snowboarding o jogo out of control. We're experimenting with different types of power progression to see how it feels for a reward in the early game to open up more choices in the late uh -huh. game. We're also introducing nexus turret respawning. An incredibly frustrating experience is just winning Cara, a game. Cara, vou te falar, eu acho que torre de nexus sim é que dá respawn. Papo reto, essa é uma boa mudança. Me falem o que vocês quiser. Moleque, se tu é incompetente o suficiente para não conseguir terminar o jogo, o outro time tá virando. Não é justo tu dar um BD aos 50 minutos e ganhar o jogo que tu não conseguiu ganhar estando 50 minutos na frente. Falei, tô leve. Moleque, falei, tô leve, foda-se. BD é legal, minha pica. Moleque, tu tá 50 minutos na frente, não conseguiu acabar o jogo. Foda-se, se vira aí, mano. Se vira. Time, Perde. Only to lose scale. You kept the game alive, but at what cost? Exatamente. Now it feels like your team is doomed to hang around in your base for another 200 years, babysitting in open Nexus. to give your team a better chance at coming back from these situations your nexus turrets will now respawn after a set time once they're destroyed now your team can rally for an epic comeback without having to worry about a backdoor casting. in caralho referências he've added some, new minor runes to some of the vision-related options in the domination tree um Olaf Six defendendo ele um jogar cursele memento mano referências do nosso annex back tá but se. Pode. Pode, pode levar pode levar Referências. Tá, referências. Valeu, as well as Pedro. a new addition to the sorcery tree called Axiom Arcanist, which makes ultimates more powerful. Tá, We've but also resist changing items just a little bit. So we're adding some small scope adjustments to tank items, and adding um new item called Blood Letters Cut. Cara, eu espero. Eu espero que o que vem a partir daqui, que a gente tá fazendo a mudança nos tanques. Seja. A gente tá vendo que não é justo. Um Scarner sair da parede e te dar IK com 4 mil de vida. Vamos fazer com que os tanques sejam tanques. E eles não vão mais parecer um Kha'Zix com 5 mil de vida. Eu espero. Conhecendo a Riot, lançando um item chamado Maldição Sanguinária, a gente vai tomar mais IK ainda dos tanques. Vamos lá. Bem, well, newish. It'll look familiar if you've spent time in Arena. But if you haven't, Bloodletter's Curse reduces the target's magic resistance from repeated spell hits, which is sort of like an AP version of Black Cleaver. Finally, let's take into the Blade of Sight, tá? Uma Cleaver de AP, mano, esse item vai ser core no Silas. Forte, tá? Legal. Acho que fal... lembra que eu falo pra vocês que falta tipo, pra mim, o jogo hoje em dia tá num ponto onde o balanceamento ele tem que ser feito. De tipo assim, os Champions já são muito roubados, tá ligado? Os itens tem que balancear o jogo. No Dota, não adianta tentar, tipo, acertar os Champions. Tudo é roubado. Tu tem que balancear os itens, tá ligado? O que, que eu falo? Tu tem que ter uma mal-morte de AP, uma mal-morte de AD. para mim, todo item tinha que ter a versão AD e AP dele, foda-se. ai ah, mas Zonias no AD Carry não seria roubado. Meu amigo, que se foda Que se foda O cara tem que ter os Onias AD Tem que ter os Zônias AP Tem a Black liver AD? Bota a Black liver AP Mano, não, não tinha que ter BKB não Esse é o único item Que eu acho que nunca tinha que ter no LOL BKB, por que que a BKB funciona No Por que que a BKB funciona No No Dota Porque no Dota uma teamfight não acaba em dois segundos, entendeu? QSS de AP, por que, que não tem uma QSS de AP até hoje? Tá ligado? Se tu quer buildar QSS, tipo, tu tá contra o Malzahar, tu é um mid Tu não pode buildar a QSS porque tu tem uma QSS Cara, tu não é karma 50 minutos de jogo, galera Comprei aqui um item que dava 120 de AD Ah, eu tô jogando de Oriana, mas fica tranquilo que eu vou clinsar o ult do Malzahar o auto-ataque vai bater com é uma maluquice Entendeu? Tipo, não faz sentido. O corta-cura de AD que custa 800 existe faz tempo. Eles demoraram sei lá quanto tempo fazer o corta-cura de AP que custa 800. Você era obrigado a fechar a Morelo antes. Então, exatamente. Banshee, mas a Banshee não faz a mesma coisa que a QSS. Tu tá entendendo? Tipo, pra você ter equilíbrio, você precisa ter versatilidade no que você pode escolher e não olhar e falar assim, boneca AP não builda isso. Tu é obrigado a buildar a Banshee. A Banshee e o limiar da noite. Faz sentido. A Banshee é igual o limiar. Mas o que é equivalente a QSS para quem build AP? Nada, a QSS. E aí, se tu quiser fazer o upgrade, pronto, dê uma opção melhor: coloca a QSS 1 para ser igual às duas e a QSS 2 para tu poder ter dois upgrades. Simples assim: o QSS AP e o QSS AD. Tu tem a opção de tipo, fazer o teu QSS normal Como tem a opção de fazer o outro QSS O item base não muda Mas a escolha varia de acordo com o que tipo, tu quer fazer no jogo Não é como se QSS fosse um item super Caralho, todo mundo faz todo jogo Mas caso você precise fazer, você tem a opção, entendeu? Simples assim Biggest tá. update of the season Adakan, bringer of ruin The new epic jungle monster is é drawn to death and destruction He will spawn only once at 20 minutes On either the top or bottom side of the map whichever side to see the most champion da merda, né? damage and kills by 14 minutes. To signal where he'll make his entrance. <laughs> Guys, a gente sabe que ele vai spawnar bot todo santo jogo, né? Todo jogo. Porque se tiver até os 20 minutos, se tiver tido muita kill no top, algum dos top laner quitou. Então nem chegou nos 20 minutos o game. Os jogos que chegam aos 20 minutos é os jogos que tem kill no bot, porque os caras estão 5x0 e morrem pra bot lane do outro time 0x5. Nunca vai spawnar no top isso. Deixa fixo no bot. Fodas. Uhum. Uhum. Adakon's ah, Arena will spawn, adding new permanent walls to that side of the map. Atheros' dark influence will also cause blood roses to grow periodically in the areas where champions Atheros vai ele ele vai spawnar no lado do mapa e ele vai e ele vai spawnar paredes permanentes naquele lado do mapa. Pô, vai ser bem fácil de lutar contra a Kiana quando tivesse esse objetivo up, né? Tudo é uma parede. Aqui pode... ela pode. Vai ela vir de qualquer lado e acabou. Pop aqui, então. Meu Deus. Meu Jesus amado. Uh -huh. tá. tá, então vai ser tipo a essência do Dragão de Fogo. Só que é permanente. Ele falou isso, eu não vi. Ele falou que era permanente o negocinho outro drop as rosa. Tá, então What melhor hackear sem ser foda. For for your entire team which stack any number of times and hmm. lasts through the entire game. For each petal collected. Não tinha falado, vocês já assistiram o vídeo me der spoiler, porque ele não falou isso. Did your whole team gains a small experience and power boost. So if you see one, Roubaram. grab it. É o sino do barco para todo forms, mundo. Ruinous and voracious. Uhum. Higher action games spawn ruinous autocon. Who you might want to fight up close and personal to avoid his constricting rings of damage, which creates the mm. perfect chance for an ace and a steal. Killing Ruinous Articon grants Bloody Petals to the team who kills him and spawns a grove of blood roses in the area for anyone to collect. Voracious Articon spawns in lower action games. He does less damage to his enemies, but as his name implies, is hungrier. As his health gets lower, he gets an increasingly more powerful drain ability based on missing health. The team who takes down Voracious Articon gets a one-time rebirth buff, similar to Guardian Angel. So now you really have a reason to force that team fight. We're introducing Articon. So now takes down Voracious Articon gets a one-time rebirth buff. Duh. Uma pessoa renasce. Ou as cinco pessoas podem renascer uma vez. Todo. Não, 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 não. Não, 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 não. Não é as cinco. Impossível, impossível. Impossível. Os caras lançaram o buyback pra. De gra. Mano, que porra é essa? Não, não, não. Bota já pra comprar com o Gold na loja essa porra, mano. Mano. Eu não entendo porque que tudo que a Riot, tipo, gosta de fazer, que é, tipo, parecido com Dota, tá ligado? Moleque, essa Season, o nego vai dar FF15 todo jogo. Time que tá na frente pegou isso aqui, acabou o game. Time que tá na frente pegou os dois objetivos, os caras tem uma bot, snowball, não sei o quê, pegou isso aqui, acabou o jogo. Aí tu tá fazendo o um negócio aqui, o outro time roubou, pegou GA, acabou o game. Moleque, Season TikTok, todo jogo 20 em mim. similar to Guardian Angel. So now you really have a reason to force that team fight. Tá, We're só in falta de... eles mudarem, sei lá, mano, o, battle, tá ligado? o bagulho ficar pior. Otacon, For a couple of reasons. First, unless you're T1, a 20 minute Baron is pretty tough to get. So removing Baron's spawn back to 25 minutes and providing another mid-game macro...

o tilt que seria também, eu acho que. Sabe por que, que eu acho que essa porra é um respawn pra todo mundo? Porque. Tu já parou pra pensar. Se fosse um cara só, e tipo, por exemplo, o primeiro cruzar. Vem o filho da puta do teu time que tá jogando, sei lá, mano, de réu. Ele dá engage e morre. E aí ele vai. O time segue o engage troll dele, tipo. Pra tentar fazer algum bagulho, ele se mata. Ele tá 0,20 e ele, boom, insta respawn. E aí, tipo, o AD Carry morreu junto com ele, mas o time deu engage e aí, tipo, a fight tá indo. Só que se o AD, tipo, pegasse o bagulho e voltasse, ou então, sei lá, um top laner fosse TP... poderia fazer a fight diferente. Mas não, ele vai lá e dá respawn e vai de réu, lá 0,21, voltando para fight. É o que, cara? Explica direito? Não é aqui. so the video? ta in English. I'm talking in Portuguese man. Decided by how you play should make each game of League feel more varied. Our goal is for every gameplay change to make League better. As we move to seasons, this remains the same. Hmm. So these changes were designed for the long term. That said, we'll keep an eye on how they're landing and make adjustments if needed. But for now, AdCon and all the other updates are here to stay for good. We can't wait to see how these go uh -huh. as you start your climbs next year. Tá, então That's o Baron é 25 minutos. Isso quer dizer que se você tiver vantagem no começo do jogo pegando os objetivos, você vai ter um snowball maior, né? A jungle o diff vai ser bizarra. A jungle vai ter um impacto muito maior nesse jogo. E os steal de objetivo no começo também. Porque se tá um a um, por exemplo, tá ligado? E aí, o time que pega dois dos três objetivos, não é? Ele tem o upgrade nas botas. Moleque, o primeiro dragon, as primeiras larvas, tipo, as larvas no caso, o, o, o arauto, tipo, o bagulho vai ter um valor bizarro. Part of Building Seasons, we took a look at how rewards will be. O upgrade não deve ser tanto assim. Ah não, eu também acho que não. Mas é que, tipo, por exemplo, as botas, dependendo do jogo, fazem uma diferença, né? Tipo, eu não sei o que, que essa bota vai dar. A gente pensa, por exemplo, se uma Mercury Threads hoje. Se ela ganha 10% de tenacidade upada, e tu pode upar ela para um nível 4. Porque a bota 1 é a bota de 300. A bota 2 é a bota que tu fecha. A bota 3 é o upgrade da bota com esse negócio dos objetivos. E a bota 4 faz o quê? Entendeu? Tipo. Se tu. Tiver de bota 3. E ela. O que que ela vai te dar? Ela vai te dar mais MR? Ou ela vai poder escalar status tipo assim. Ah, a Ninja Tab reduz. É, a Ninja Tab não, né? A Grevas de Aço. Sei lá como é que é o nome dessa porra de item. Reduz 10% do dano de auto-ataque. Aí ela. Level 3. Te dá 15%, por exemplo. Isso é roubado pra caralho. Tá ligado? Por exemplo, a bota. De MR. Ela te dá 15% de tenacidade, por exemplo. E aí ela upada te dá. 20% 5 é coisa pra caralho. Então tem que ver quais status ela vai dar mais. Move Speed a mais também é muito roubado. Eu arrisco dizer, mano, que Move Speed ao é um dos status mais roubados do jogo. Tá ligado? Por que, que vocês acham que a alma de vento. A alma de vento. Ela tem tanto win para Pra gente parece a alma mais merda que tem. Tá ligado? Mas. É a alma que mais tem um hit, a alma de de Move Speed. Porque, mano, tem muito valor. Tu, tu não tem flash, tu press perto um and it correndo igual um foguete. Enfim. That we've overall seasonal experience. That led us to updating our reward systems. That means things like event passes, uh -huh, champion pass mastery, honor rewards, etc. We felt that this was a great time to address some problems that have built up. We're going to dive into those details, so bear with us. First over the years, these systems have become needlessly complex, with an excessive number of currencies, unnecessary steps to craft and claim rewards, overlapping loot types. It, we could go on. I've been given some key fragments that you have to then craft into a key that you pair with a chest, that you open up to get another key and a chest and some essence that you open up to get a skin shard that you pair some orange essence or rewall to eventually get a random skin. That's at a level. Cara, of un não, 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 não. Oh, vocês têm que fazer alguma coisa com esse bagulho de essência laranja, papo reto, porque tipo assim, vamos falar a verdade aqui, né, galera? O que que eu faço com isso aqui? Enfio no meu cu? Junto 100 mil e ganho um token do... O mais burro de todos os tempos. Pega essa essência laranja, bota na mesa, faça uma carreira e cheiro. Não dá pra comprar nada com isso. Não dá pra resgatar nada com isso. Troféu tal do mula. É. Mas tu não é exemplo? Ué? A currency é inútil os caras te dão um pó que não serve pra nada quantos troços tu acha que existe que nem eu cara existem muitos não é pouco não é que vocês acham que só tem eu tem muito trouxa que nem eu compra croma What you can earn, how o azul serve pra alguma coisa Pra trocar de nick com a azul não nem precisa mais trocar de nem gasta mais pra trocar Where de nick track it etc sucks and third events and the rewards being only sometimes available make some moments less rewarding to play league so Here are some of the changes we're making. Uh -huh. There will always be a battle pass active, tá, with both a um free battle pass. and a paid track, the, price the same as an event pass today. Tá. You'll get pass rewards through uh -huh. the tracks, meaning we're removing the event tokens and shop. There will be two passes per season, with Calma them. I mean no the... Não existindo mais de price the same as an event pass today. You'll get pass rewards through the tracks, meaning we're removing the event tokens and shop. There will be. Two... Ah, vão remover aqueles token e a loja Two passes Ta. per season, with them tying into each Connection season's the match. Match. Okay. That means most of the rewards reflect what's going on in and around the game, and fewer random rewards. We'll have the same number of passes per year at six, with a longer average duration per pass. We're also moving most mm -hmm. of our scattered reward systems to the free track of those battle passes. So, most rewards will now be in one place, with systems like honor and champion mastery feeding into the pass. Mm -hmm. For example. Having a high honor level will give bonus to pass experience earned. You can earn 12 skins per year with the free pass. Half of these skins will be themed. Earned. You can earn, two, for example, Níveis mais altos de vão conhecer, vão Having a high honor level will give bonus to pass experience earned. You can earn 12 skins per year with the free pass. Legal, se tu é um cara honrado, tu pô o passe mais rápido. Legal, legal, não, legal, isso é uma coisa boa. skins per year with the free pass. Half of these skins will be no pass, legal, you legal. I'll we'll also be simplifying the loot and crafting oh, system. Orbs will always be available, so Masterwork Chests, for example, will get phased out since they serve such a similar purpose. Overall, tá, we want the past to be, do artesão, be and as orbs the ficar, core tá. vessel for how you track and earn rewards. If you choose to buy the paid version, we also want it to be very clear what you're getting and how to make the most of it. Now, these elements have a ton of moving parts to them. There's a lot more details than what we've talked about just here we'll cover that all in the dev blog that's out right now switching gears a bit I want to talk about another change for next year uh -huh. that isn't quite tied to seasons but instead by feedback from all of you ranked resets these have been a topic of a lot of conversation redefinition das rankeadas cara vai ter o personal ranking agora tipo sei lá teu time em todo jogou na moral tu perde menos ponto é isso pera aí Pera aí, deixa eu ajeitar vocês aqui que vocês estão meio torto. Ainda estão torto pra caralho. Caralho, guys, vocês estão muito torto. Meu Deus, ajeita essa postura. Mano, tá muito torto. Tá aqui, ó. acho que tá bom. Tão bem aqui? And looking back, we don't think two resets a year has been the right call for league, so we're moving to six per year. Okay, just kidding. Please put down the pitchforks. We're going back to one large reset at the start of each year, with no additional resets during the year. Tá melhor, melhor. Esse reset é meio troll. Rank system tuning in terms of the size of the January reset, the number of the games to climb on average and other systems will be similar to the numbers we used back in two thousand and twenty two. And before that said, there will still be three victoria skins you can earn one for each season. If you want to earn each skin, you will need to win fifteen ranked games during that season. Again, though, neither your visible rank nor your Mmr will reset except in January. Next up, we want to chat about a potential replacement for Quick Play that we'll be trying in some regions. It's called Swift Play, and it's meant to be a lower stakes experience than Summoners Rift, uh -huh. though with more strategic elements than you'd find in, for example, ARAM. You'll still have the same core elements that you'd expect uh -huh. to find in a game of Summoners Rift, you know, farming, snowballing, team fighting for objectives, etc. But with added changes to keep all players more competitive, like ramping gold and XP as the game goes on. Those changes won't make it so you can suddenly jump ahead of your opponent if you're 0 and 10, but they will make it so that even if you're down, you're never completely out of the game. Legal, legal. Agora todo top laner que nunca tá fora do jogo, nunca vai tá fora do jogo mesmo, né? tipo, é Tipo punishing... Nesse modo, o modo top laner. Calma aí, calma aí. basicamente é um modo feito pra tu jogar com Teus amigo ruim. É um turbo. As mentioned, Swift Play will be rolling out in January to replace Quick Play in select regions. So we hope you'll give it a try and let us know what you think when it hits live. We also have a blog dropping today with more details, so be sure to check that out. And last but hopefully not least, we've got some changes coming to the practice tool. Over the years, you've told us that it's a useful but somewhat limited way to get better at League. The most common desire we've seen people bring up is to practice with other players, whether it's in one-on-one -on -one duels with a friend or on a full team fight drill with a pre-made team. Practice tool wasn't built with multiplayer in mind, and we've had some cautions about how League could be a lot less fun if the optimal way to get better is to spend almost all your time in practice tool rather than playing real games. Cara, eu acho que tipo. O LOL, ele tinha que ter, por exemplo, um. Sabe o shooting range que tem no Valorant? Com alguns modos para tipo, tu poder melhorar no jogo, tá ligado? Tipo assim, não é obrigatório tu fazer, mas tu poder, tipo, sei lá. Ah, aqui para tu testar o dano. A spawn é uma wavezinha pra tu poder, tipo, farmar. Treino de farm. É, sei lá, mano, tu pode treinar smite. Fica spawnando o objetivo e ele vai descendo na vida e blau, treina smite. Tá ligado? Tipo, sei lá, as coisas assim, coisa básica que faz você melhorar. Treino de kiting, tipo, podia ter, tipo um mob um, um melee, tipo assim, ah, desvie, não deixe o Ramos chegar em você. Modo iniciante. Aí vem o Ramos correndinho e tu tem que bater no Ramos e correr, bater no Ramos e correr. Modo avançado. but we do think we've likely been too cautious here so we're going to be giving multiplayer practice tool a try you should see that on the PBE soon it's an experimental feature and we'll probably encounter an interesting range of bugs that said though we're looking into whether we can ship it as part of season start in january and if that's not on track we'll give you an update as to where it's up to before we wrap up one last season. Ah, we'll be changing up how we name patches to match seasons so instead of patch 15.1 coming out in january it'll be patch 25.s1.1 calling out the year season and patch number season fácil. two will then kick off in patch 25.s2.1 you get the idea okay that is it from us today Legal. the next time you hear from us will be in january at the start of the season We'll be back then to share some extra stuff that will come out later on. We do want to acknowledge, though, that we've that covered simple. most of the big changes. You'll see day one next year. That said, uh, still got a few surprises left. And, of course, we'll have the cinematic to kick things off. To no one's surprise, we can confirm that it's also going to focus a lot on Noxus and Noxian champions. But that's all we can share for now. I hope you all have vem? a great December, great holiday season, and a happy New Year. Tá. Legal, nada de voice, nada do código de criador. Spoiler de arcane. Não removeram o W do Blitz, o Slow. Para mim não mudou nada essa Season. Dito isso, deixa eu abrir minha. forjar minha chave. para poder abrir meu baú. <laughs> para poder ganhar outra chave. Pra poder abrir outro baú. SKT Olaf. Skin de Sentinela. Sentinela Demacia Vais. Perdeu. Orbe do Mundial. A Florescer Espírito Fodas. Cápsula de Campeão. Todas. Não posso abrir isso. Emote misterioso. Esse lolzinho é meu. É brincadeira. Tá, não posso abrir mais nada. Cápsula dos Eternos. Pô, bagulho inútil. Deixa eu ver se tem skin aqui pra poder trocar. Já obtido, já obtido. Ativável. Vou ativar aqui com as minhas 77 mil essência laranja. O meu Ione fluorescente do XSQ dele.